sozinho vai ser a minha sina. Jaela, a gente acabou de entrar com a faixa Seus Segredos, né? É a música que a gente começou a trabalhar agora. E é uma música muito especial, porque ela é uma romântica, assim como a Lagoa, um pouco mais pra cima que a Madrid. Mas ela já tá dando muito o que falar, ela tem uma pegada de calma, uma pegada pop, que é o grande diferencial dela. E a linguagem dela. Ah, eu amo você, e o segredo.